Fala pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou explicar qual a diferença entre Core e Powerhouse. Bom, basicamente nenhuma, e sim a origem de cada palavra veio. Core vai estar associado aí mais com as palavras vindas do treinamento funcional, e Powerhouse é um termo muito utilizado pelo Pilates. Core é aí o conjunto dos 29 músculos do nosso abdômen, do nossa cintura pélvica e também alguns da coluna que vão sustentar o nosso tronco. Powerhouse também vai fazer aí uma menção a essa musculatura, mas a tradução dele vai ser centro de força. No Pilates, o treinamento do Powerhouse, né, da nossa casa da força, tem muita, muita função e também muita especificidade. Pilates, ele trabalha esse centro de força como se todos os movimentos saíssem dele, como se a força do nosso powerhouse controlasse aí os nossos gestos motores. E também esse foco na musculatura estabilizadora é o que vai aí prevenir problemas de coluna. Por isso, o Pilates tem tanta fama como prevenções de dores de coluna ou tratamentos diversos. Tudo bem? Se você gostou dessa curiosidade, se você quer saber mais sobre o assunto, curte, comente, compartilhe, acompanhe aqui nosso canal, que esse tipo de conhecimento e outros vão chegar aí até você. Até a próxima e muito obrigada!